Vixe, Maria! Danou-se tudo! Doutor Saracura, com vocês todos os dias aqui da redação Zoi Piquen! Vai vir! Hoje tivemos a visita aqui na oficina do Doutor Saracura. Sim! A netinha do Doutor Saracura, a Saracurinha americana. A Laia May, yes, the grand, yep. I'm here to let you guys know, you know, I have my American granddaughter over here. Visita o Doutor Saracura, yes. She's around the house. Yep. She's gonna be 2 years old. Yep. A Laia May. Vai vir! Eu! Aí, galera! Estamos aqui trazendo para vocês Doutor Saracura. Nós vamos examinar aqui. Vamos botar o macaco para dançar aí. Opa! Trazer o danado para dançar para vocês novamente aqui na redação. Doutor Saracura com vocês. E é Doutor Saracura. Hello! Yes! Really? Wow! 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 Doutor Saracura com as crianças, mandando aí um abracinho a todos os amigos. Doutor Saracura! É! Aqui o Mini Mickey! Eu não sei porque, mas eu gosto desse danado! Yep! Programa Doutor Alegria! Doutor Saracura! Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Doutor Saracura. Yep. I have to turn the lights on. No lights. Thank you. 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 Doutor Saracura. Doutor Saracura, eu trouxe aqui um bicho aqui pra nós checar ele. Nós vamos checar esse bicho tá certo. Aqui, Doutor Saracura. Red. Nós estamos checando ele. Tá? Blue. Tá blue. Tá azul. Blue. Green. Blue. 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 Vamos aprender as letras. A. B, C, D, I, F, G, H, I, J, K, L, M, M, L, K, I, A, H, F, E, D, E, F, H, G, H, J. Aqui tá vindo a neta do Doutor Saracura. Tá aqui, ó. Vem cá, aqui a netinha do Doutor Saracura. Olha lá ela. Vamos botar numa vida real, porque aqui Doutor Saracura, com a sua vida real, com a sua neta aqui diretamente, trazendo com vocês aí a nossa netinha, fazendo o show do dia. Isso, o vovô lá, aqui, a netinha do vovô, a Laia Maia. Isso, 1 aninho e 6 meses. O vovô vai checar ela, Doutor Saracura, vai checar o coração dela. Aqui, ó, tá batendo. É, deixa eu ver o coração dela, como é que tá. Ó, tá batendo. Ó,
Doutor Saracura, com vocês todos os dias, tá? Vovô. Aqui é pipoca. Traz mais pipoca pra menina, danada. Ô, oh, contra a regra. Traz a pipoca da menina. Alia. Ué. É pouquinho, só mais um pouquinho de pipoca. Vai, pipoca! Aqui nós vamos comer pipoca. Isso, nós estamos aqui fazendo com vocês aí o programinha do dia. Ah, alô, vamos botar o bichinho pra dançar. Esse aqui também dança. Aqui. Isso. Aqui tá o presente. Bobô. É. Ali, a Laia. Essa já é a segunda geração. Vai vindo, não tô gostando nada disso. Segunda geração, Verissum, terceira geração. É. Essa é a segunda geração aqui nos Estados Unidos. Isso. Ela é a herdeira, a rapa dos tachos, é? Aqui ela tá brincando aqui com o vovô dela. Toma. Vamos aqui. Ela tá brincando aqui, é. Ali, ó. Verissum vai estar aqui com nós falando português. É portunhão. É o inglês. Opa, caiu tudo. Danô, ela tá aqui brincando com seu vovô. Doutor Saracura, brincando com sua netinha. Um presente, outro presentinho de Deus. Que Deus nos deu pra gente tomar conta. É assim que a gente é. Todos são bem-vindos ao Doutor Saracura. Estamos aqui, meus amados, minhas amadas, fazendo o programinha do jeito que sabíamos para vocês. E very, very soon estarei saindo e deixando meu outro personagem com vocês. Doutor Saracura, com vocês aqui. Vou botar um macaquinho para dançar para vocês. E aqui todos nós dançamos. Aqui, Doutor Saracura, toma lá, toma, ihi, toma, ihi, é danado, toma aqui, aqui no programa Doutor Saracura, brincando com vocês, curtindo o dia a dia com vocês, meus amados, minhas amadas, a netinha Dudu Alegria está aqui com vocês, toma ali, Alaia. É danada. Ela foi brincar, tá aqui brincando. Vem cá, vovô. Cadê vovô? Hã? Cadê vovô? Aqui estamos brincando com vocês. E ela tá ali pulando que nem um cabritinha. E nós aqui caindo, caiu o macaco, parou até de cantar, mas não tem nada não. Aqui é assim, é feito como eles. Lembrando vocês que Jesus Cristo morreu por vocês e por mim. E Jesus Cristo está voltando por você e voltando por mim. Hoje, um dia de domingo, vá, busca uma igreja. Aquele que não tem, vai nenhuma próxima à sua casa. Aquele que busca o Senhor e deixa Ele entrar em tua vida, você será salvo, meu amigo. Aceita Jesus Cristo em tua vida e Jesus Cristo te salvará. Esta é a verdade. Programa Zói Pequeno, trazendo com vocês o programa aqui na redação Zói Pequeno. Nós trazemos Doutor Saracura, trazemos outras crianças para poder divertir vocês, meus amados e minhas amadas. Aqui da redação, terceira geração, very, very soon, Doutor Saracura com vocês, mandando aquele abraço. Obrigado a todos vocês.